Take off. Home point updated. Segundo voo. Ah, burro. Segundo voo para Vitmini. Estamos aqui na área 51. Estamos aqui na área 51. Vamos partir para o segundo voo. Tá ventando bastante. E a minha intenção é ir lá naqueles prédios lá. Intenção lá naqueles prédios. Aí. Aí. Tô sobrevoando aqui o Jardim Cerejeiras. É o Jardim Cerejeiro, ó. Ao lado do Parque Novo Horizonte em São José dos Campos. Então esse daqui é meu segundo voo com este drone aqui. Eu fiz o primeiro voo com ele, só que eu me esqueci de colocar para gravar. Aí eu fiquei sem áudio. Quer dizer, eu gravei o vídeo, mas eu não gravei o áudio. Esqueci. Mas que é um drone muito gostoso. Aí já temos aí a 540 metros. Eu não vou colocar a telemetria depois, vou colocar somente o vídeo em 4K, porque estou gravando em 4K. Só que tá um. Tá vendo como o tempo tá fechado? Tá uma neblina muito forte aqui e tá um vento forte. E é um vento lateral nele. É um vento de lateral que tá batendo. Aí eu fiz dois voos aqui com F22S, mas eu não gostei não. O F22S eu não gostei dele não. Em relação ao F11S, eu acho que ele perdeu bastante. Ele ganhou em bateria, mas ele perdeu em qualidade. É um drone que o F22S, eu acho que é um drone que ele trava muito. Tá muito alto aqui, ó. Até baixar mais um pouco. Aqui que eu queria vir, ó. Esse prédio aqui, ó. Baixar mais um pouquinho aqui. Tá vendo? Um prédio novo que estão fazendo aqui. Deixa eu passar um pouco dele. Depois eu faço um vídeo ao contrário, voltando. Deixa eu ver aqui agora. Vou pegar devagarzinho aqui. Aí, ó. Já estão fazendo as outras torres aqui, ó. Passa bastante aqui. Agora consigo virar. Aí, ó. Agora vou tirar uma foto. Foto, botei para gravar de novo. Esse prédio aqui é pertinho da Cooper Roger. Cooper Roger tá ali, ó. Eu não vou lá não. Quero fazer um voo agora. Voltando aqui.
poliesportivo ali, ó. É o poliesportivo esse aqui? É o poliesportivo, ó. Vou baixar um pouco aqui, muito alto. É o poliesportivo. Jardim Cerejeira. As quadras. Vamos subir aqui agora. Vamos lá para o Novo Horizonte. Esse aqui é o Jardim Cerejeiras. Ih, tá serenando. Está serenando. Mas será que dá tempo de passar lá? No horizonte? Será que dá tempo? Vamos ver. Esse aqui é o Parque Novo Horizonte. Deixa eu ver se eu pego a avenida principal aqui, ó. Mas esse aqui é um drone muito gostoso. Esse aqui é uma Mavic Mini 2. É um drone muito gostoso de pilotar. Eu fiz o primeiro vídeo com ele. Me esqueci de colocar a bateria. Vou ficar aqui na rua da feira aqui, ó. Essa aqui é a rua da feira. Aqui é a rua da feira, tá vendo? Rua da feira. E esse aqui é a Praça 1º de Maio. Olha, tá tendo feira aqui, ó. Vou baixar mais um golinho. Praça 1º de Maio. Vamos subir aqui a Praça 1º de Maio aqui. Tem que tomar cuidado que agora é subida. Com 14 metros de altura em relação a minha aqui, né? Aqui já é Parque Nova Esperança. Aí vem os primeiros predinhos, as casas, o condomínio de casinha aqui, ó. Aí vem os meus primeiros predinhos aqui. Esse aqui, esqueci o nome desse prédio aqui. Esse aqui é o Buriti. Ah, o prédio Cerejeira, Buriti. E eu moro nesse rosinha aqui, ó, no Azaleia. Nesse aqui, ó. Aí do lado aqui a gente tem o Residencial Panorama. Lá embaixo, deixa eu ver se tô com bateria. Acho que dá pra ir. Aqui, ó. Aqui embaixo fica o Residencial Margaridas. Então tá bem fechado. O tempo tá bem fechado, bem com cerração, com neblina. É, mas dá para brincar ainda. Já vou ter que a mais 1,5 km pra cá, né?
Acho que é o Margarida. Aí, ó. Acho que é da MRV também. Vamos fazer ele voltar? E voltar aqui. Vamos perder. Perdi aqui, mano. Situação grande aqui, eu acabei me perdendo. Ô senhor, eu tô longe, eu tô 1,5 km. Já me localizei aqui. Mas esse aqui é um drone muito gostoso, muito macio. Eu achei ele também bastante silencioso. Achei ele bastante silencioso em relação a tanto ao Mini 1 quanto o F22S. Não vou nem falar, porque o F22S a 300 metros de distância, a 60 metros de altura, eu consegui ouvir ele. Esse daqui, ó. Deixa quando ele chegar a 300 metros que eu vou ver se consegue ouvir ele. Porque não consegue, cara. Ele é muito silencioso. Aí, voltando aqui, passando pelos prédios onde eu moro. Pela escola, 600 metros, ó, 470. Tá vindo. Passando do lado da antena, 230. Tá vendo? Eu tô com 40 de altura. Eu não consigo ouvir ele. Ó, 150. Agora comecei a ouvir ele. Achei. Olha aqui. Ah, deixa eu fazer um negócio interessante que eu queria fazer aqui. Eu não sei se vai dar pra fazer. Vou tentar fazer.
Vamos entrar aqui no... Onde que entra, meu Deus? Não, primeiro eu quero descobrir um negócio aqui, peraí. Quick shots. Esfera. Assim, ó. Agora sim. Fazer a esfera de novo aqui. Vamos ver o que ele vai aprontar aqui nesse modo de esfera aqui. Alerta de pouca bateria aqui. Deixa eu finalizar aqui. Ficar a favor da luz aqui, né? Sim. Mas é isso aí. Isso aqui foi o segundo voo do Mavic Mini 2. Né? O tempo tá um pouco feio. Não deu para aproveitar muito. Mas num terceiro vídeo a gente vai aproveitar melhor e eu vou dar características desse drone aqui, que é um drone muito bom. E se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. Faça parte da família Chito Sabendo. E nos vemos na próxima. Landing. Landing. É isso aí, família. O tempo tá bem fechado aqui, ó. Bem feio. Olha como é que tá a situação aqui, ó. Começou a chuviscar. Mas é igual eu falei. Esse aqui é o segundo voo só, né? A gente vai fazer mais. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. Faça parte da família que tô sabendo. E aí, com certeza, nos vemos na próxima.